Bora, bora! Tá aí, demos uma paradinha ali, esquentei. Já tinha almoço pronto. Esquentei, marrento só mexeu. Marrento só quer uma coisa. Olha lá, ó. Eu sou meio doido que eu tô assim pra trabalhar. Representa fome de tudo. Não tenho fome. Tá? Mas eu comi bem, graças a Deus. Porque também tava sem café, só com cafezinho. Ele procurou uma padaria lá hoje cedo, não achou. Daí a gente volveu trabalhar. Toda vez que a gente volta trabalhar é assim, mas não. Entendeu? Mas quer acabar, né? Vamos para a terceira entrega já. E minha filha também já ligou para nós. Onde você está? Nossa. Eu não sei quanto é. Tá aí. Vamos ver aqui. Passar aqui. 8h30, preto. Isso aqui é por eixo? Automóvel. Automóvel. 33,20. 41,50. 41,50? Por que que lá está 33,20? Por quê? Ah, 33. Ah, tá. Aqui na praça do... É Descalvado, tá? Pertence à cidade. Pertence a Descalvado. É isso aí. Tá aí. Até que esse não ficou muito puxado, não. Em relação... É, porque... É que uma tem um restinho no cartão aí. É, porque eles botaram coisa pra mim no cartão e eu já deixei pra isso aqui. Lá eu pagava do dinheiro, sem parar, e deixava aí. Aí, já pensando no dia de amanhã. Fechado. Tá? Porque a gente sabia que aqui nós ia precisar. Entendeu? Porque senão quando a gente também é começar a trabalhar, já tem lá uma conta do tamanho do mundo pra pagar. Então, ó, tudo tem que ser planejado, na base do planejamento. Bora, bora. Aí, olha, é ali a cidade, tá? Mas nós vamos pra lá. Aí. Aí nós vamos pegar aqui, ó. Muito top. Gente, é uma região muito bonita essa região. Muito linda, linda, linda. Eu ia pegar só um pedaço da cidade mesmo. Da cidade mesmo. Porto Ferreira é o local, tá? Onde tem bastante cerâmica, né, Pedro? Tudo quanto é tipo de cerâmica, tem pratos, copos, vícios, tudo, tá? Produção ali é total. É bonito aqui. É BR. Tá escrito que é BR. Tá aí.
Olha, estamos entrando aqui na SP. É a placa ali que tá escrita ali, ó. Tambaú. Tá vendo? Olha que bonita aqui essas árvores, olha. Parece um tudo. Terceira entrega. A cidadinha até grande, viu, pra lá. Né, Pre? E aqui tem uma cerâmica também que faz uns vasão, coisa mais linda, tá? Apoio jardim. Pode plantar fruta. Plantar fruta, aquelas frutas, aquelas arvinhas que não. Que produz. Que não cresce. É. Vai, é pra virar aqui, Pre? Pra lá? Tá lá. Aí, ó. Olha só, a cidade é toda trabalhada. Labor da religião. A menina tá falando pra virar à esquerda. Os eucaliptos é aqui mesmo. Lembro dos eucaliptos, agora a porteira azul não vi não. Rapaz, é melhor esperar o rapazinho. Vou esperar ele passar. Ó, tem que sair da rua lá, né? Pelo menos. Saiu da rua aí? Aqui não dá pra ver lá atrás, só sair. Aqui não tem na rua. Mas qualquer coisa o pessoal lá vê, porque aqui não dá pra passar dois, ó. Aí ele passa aí. Oxe. Negócio de mineração aqui, ó.
tá aí. Bom. Lá vamos nós. É, pô. Vai ter que enfrentar, filho. Olha aí. Fechar bem preto. É isso. Antes de subir, não é bom se informar? Olha, a gente vai ter que encarar aqui essas árvores aqui meio abaixo e tal, tá? Porque é aqui mesmo. Tem jeito não. Ó, tá meio baixo esses pedaços de árvore, hein, preto? Dá pra ir? Não, dá pra ir, né? Quando vocês não vêm morar, as árvores vão crescer. É porque ela tá começando, é que ela tá
que iniciou começada, as obras. Agora eu já tô vendo lá, tem uma energia, aquela energia solar. Olha lá, ó. Você tá vendo aonde? Ali, ó. Ah, é. Tá aí. Ali, ali também tem mais cerâmica, ó. Muita cerâmica pra cá também, viu? Igreja? Vira, vira aqui? Ah, tá. Não, e aqui vira, preto? Aí. Pode ir, pode ir, na boa. Pode ir. Aí. É uma obra até grandinha. Que aventura, hein, Apolo? Seu danadinho. Tá aí. Estamos chegando. Graças a Deus. Bora, bora. Aqui, ó. A gente vai fazer a manobra ali. Ainda bem que é do lado dele. E os meninos já estão lá. Já vai descarregar, tá? Esse cimento vai entrar aí? O cimento vai entrar aí? Ah, tá. Tá. Pode ir. Pode ir. Daqui você pode ir. Pode ir direitando, aqui tá tudo bom. Vai. Pode jogar pro seu lado um pouquinho. Vai. Não, pode continuar assim, vai. Pode ir assim. Não, pra lá não. Assim, do jeito que você tá indo, vai. Porque aí, aí vai pra... Não, aí pega nas latas lá. Tem umas latas lá, você viu lá, né? Marrenta... Esse marrenta é teimoso. Pede pra gente manobrar ele, ele quer passar em cima das latas. Aí, vai. Pode ir. Agora pode. Pode jogar. Vai. Aí, agora pode. Vai. Pode ir, eu tô. Não, não. Tudo bem, na frente aqui tá bom, ó. Tô olhando, ó. Pode jogar. Ele tá falando pra você ir, pra você ir. Não, ele tá falando pra você ir. Aqui nada. Pode ir. Ele tá mandando você ir. Aí, vai. Vai. Pode ir sim jogando. Ele tá pra lá atrás, ele tá cuidando. Vai. Vai, vai um pouquinho. Vai, só mais um pouquinho, vai. Ele tá lá. Vai, só mais um pouquinho, vai. Será que tá bom? Ele não fala? Tá indo. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Tá aí. Tá aí. Tiramos tudo, ó. Tudo não, né? Daqui já foi descarregado. Aqui só falta de americana. Esse porco aqui, ó. Tá? Oi, mãe. Bateu? Tá aí. E os meninos aqui tirou aqui a mercadoria. Só ouro. Só ouro. Tá aí. Terceira tá no chão. Né? Matão, São Carlos e Tambaú. Vamos fazer a nossa viradinha aqui e seguir rumo americana, que é a última. Ficou só um pouco, né, Bre? Aham. Só um pouco. Vamos descarregar lá, porque só um pouquinho. Vamos descarregar lá. Pode ir. Tá aí, passou lá. Seguindo. Olha que gracinha aí, ó. Né? Quiosquinho.
aqui, ó, as quentes legal. É, olha que bonitinho. Todo pequenininho, mas olha, é. Dá pra fazer um churrasquinho. Tem um fogão a lenha lá. Tá aí. Simbora. Tá quente, viu? É melhor voltar, né? Aí nós pega a Washington, né? Washington não, a Anhanguera. E vai-te embora. Tá aí, gente, ó. Bora, bora. A casa nem acabou e já tô invadindo já propriedade. Olha lá. Tá vendo? Oh, meu Deus do céu. Um pouco tá debaixo da árvore, outro pouco tá dentro de casa. Tá aí. Só espero que ela faça pelo menos a comida, né? Né, Pé? Vai, bora, bora.